Roberto Neiva Barcelos, comandante da 1ª Região Militar. Sérgio da Costa Negrais, comandante da Força de Pacificação. A PM, só para tu teres uma ideia, a PM ela tem 86 projetos sociais. E o nosso desafio aqui é grande como é grande o desafio do Rio de Janeiro, né? Não tenho dúvida disso. É, mas a polícia, ela tá, a polícia militar, ela vai, nós vamos seguir dentro de um planejamento de trabalhar e de inaugurar somente o PPs quando tivermos uma estrutura digna ao policial, mas não vamos deixar essa área abandonada. Vamos fazer um cerco, temos boas informações da inteligência para agir aqui, já agimos semana passada. Open source body camera in the world. And we got huge interest from New York, from New Jersey, from London, from Spain to try to test it over there. I think the problem of Marais, and it's not just Marais, but one of the problems is we seem to see this area as a security problem only. And we don't see it as a social and development problem, which I think we really have to rethink in the city of Rio. If we're going to make a real dent, it's not going to be through more investment in guns and body armor and police cars.